Salve galerinha, salve, salve meus inscritos. Pessoal, agora são 5:05 da manhã. A gente tá aqui depois de Curvelo. Paramos aqui, ó, passamos no pedágio. O pessoal avisou que tinha um acidente. A gente parou aqui, era 4:18. Vai fazer uma hora já que nós estamos aqui. Olha lá, o trânsito tá lá. Não sei se dá pra vocês ver o giroflex lá, né? O Gilmar tá aí, ó, mais uma Célia. A fila de carro tá pra lá, já. Não tem tamanho. As viaturas aí, ó. O carro do Sebastião tá aqui, a gente parou tudo um do lado do outro. De boa, tranquilo, né? O carro do Sebastião tá aí. O Reginaldo tá aí. E eu vou dar uma olhada lá como é que tá, beleza? Olha, qualquer coisa a gente... E aí, parou, hein? Deu ruim agora, hein? Deu ruim. Bom dia, bom dia, bom dia, pessoal. Bom dia, bom dia. Faz parte, né? Faz parte. A gente parou era 4:18. 4:18, exatamente. Vai fazer uma hora já. Exatamente. Vai fazer uma hora. Infelizmente faz parte. Então, por isso que é bom sair cedo, né, Nildo? É, por isso que é bom sair cedo. E, pessoal, e ter o kit de sobrevivência no carro, né? Porque quem viaja com criança, esposa, filho... O problema, Nildo, o kit de sobrevivência é uma coisa. O problema é jogar... Os decorrentes do kit de sobrevivência, se der vontade, é complicado. E a gente tava programando para parar umas 6, 7 horas da manhã e quando então, para fazer o nosso café da manhã, o café vai ser por aqui mesmo. Eu tinha falado, na hora que eu parei, eu falei. Arrepiado tá ali. Bom, então é isso aí. Vou tentar dar uma olhadinha lá para posicionar pra gente se atualizar. Faz uma hora que nós estamos aqui praticamente e a gente não sabe praticamente o que aconteceu. Não é bom? Vamos dar uma olhada aí, ó, pessoal. As viaturas já passou várias ambulâncias. Várias e várias ambulâncias para cá e para lá, ó. É a terceira ou quarta já que vai e volta. Ambulância, viatura e passando. Mas eu acho que agora vai liberar, viu? Oh, vai, eu acho que vai liberar, viu? Olha aí mais um. Pessoal, aqui foi feito. Foi umas 4 ambulâncias já, indo e voltando, pessoal. Outra viatura vindo lá. Beleza, bom, de qualquer forma eu vou dar uma olhada lá. O Gilmar tá aí no piloto aí, o Gilmar controla. Sai da pista, Gilmar. A viatura vindo aí. Beleza, galera, vou dar uma olhada lá. Olha a fila que tá lá. Deve tá dando. Não dá. Dá uns 800 metros se der. Não dá isso não. Beleza? Vou lá dar uma olhada lá porque tem muito giroflex ainda lá ligado lá. Bom, galera, andamos, hein? Pensei que era uns 800 metros. Mas é bem mais, viu? Olha lá a fila lá. E aí o sol tá nascendo. 5:10 já. E eu acho que foi uma carreta que virou. Vamos dar uma olhada lá, né? Tombado na pista ali, ó. Bora que bora. Viagem é isso aí, pessoal. Viagem conta aí com essas surpresas desagradáveis, né? Por isso que tem que ter muita cautela, galera. Na rodovia não é fácil. Não é brincadeira, beleza? Tamo aí com a nossa máscara, de boa. E vamos ver se a gente consegue ver o que aconteceu lá. Beleza? Bora que bora. Estamos aqui em Curvelo, né? Depois de Curvelo. Bom, galera, ó, rapaz, esse palho aí, infelizmente, ó, óbito, viu? O carro aqui, ó, bateu de frente com esse ônibus aqui, ó, olha pra isso. Carro carregado de passageiro, pessoal. Você vê, a estrada não é brincadeira, viu, galera? Olha a situação do ônibus aí, ó. Meu Deus do céu, viu? Rapaz, olha a situação, pessoal, do ônibus aí, ó. Botou na estrada aí, ó. O condicionado tá ligado ainda, ó. Barulho do ar-condicionado. Uma situação, pessoal. Os passageiros tudo aí. Muitos já foram atendidos já. Uma situação dos passageiros, criança na rodovia. É isso aí, pessoal. Quando eu falo, rodovia não é brincadeira. Tem aí, ó. Ó o ônibus aí, ó. Situação, pessoal. Pessoal, tudo passageiro do ônibus aí, ó. Que situação, né? Só Deus mesmo. Pedir a Deus que nos livre desses males aí, né? Muita gente acidentada no ônibus, foi socorrido. O cara do Palio que bateu de frente com o ônibus veio a falecer.
infelizmente. Já foi retirado, é isso aí. Pessoal, olha a tragédia, né? Agora são 5h20 da manhã. A gente parou, como vocês puderam acompanhar aí. Polícia Civil, perito já. Estamos aqui em Minas Gerais, pessoal. Depois de Curvelo, né? Depois de Curvelo. E é isso aí, pessoal. É triste, né? Rodovia não é brincadeira. O rapaz bateu de frente com o ônibus carregado de passageiro. E foi agora há pouco, né? Às 4 da manhã. Tá aí, ó, o trânsito, ó. É triste. Por isso que eu falei pra vocês, foram muitas ambulâncias. Muito, bastante ambulância descendo pra socorrer os feridos do ônibus, né? O rapaz que tava no palio, infelizmente, veio a óbito. Beleza? Então é isso aí, né? Tem que mostrar a realidade, não só as coisas boas. Rodovia não é fácil, não é brincadeira, tá, galera? Então é isso aí. Não vamos mostrar muita coisa não, porque não é legal, né? Mas quem viaja tem que vir preparado, pessoal. Tá vendo aí, ó? Olha a fila de carro. Aí tá indo até o pedágio aí. Tá dando aí uns 7 a 10 quilômetros de trânsito, beleza? Mas eu acho que vai liberar porque já tirou o pessoal do perito, tá lá, né? Polícia Civil. E é isso aí. Beleza, galera? Então, vamos voltar lá. A gente encontrou aquele pessoal que tava no... Encontramos o inscrito lá do Graal, que tava no cruz lá. Encontramos com eles aqui. Estão um pouco... Bom, aí, galera, pra ser mais exato aí, ó. O acidente foi aqui, ó. BR-135, quilômetro 572, né? Olha lá. Tá exatamente aí uns 200 metros pra frente. Pra ser mais exato, BR-135, quilômetro 572. E aí, eu acho que vai liberar, hein? Como vai liberar? Já saiu já bombeiro. O bombeiro já foi embora, já atendeu as últimas pessoas que estavam acidentadas lá na via. Fez atendimento mesmo lá, primeiros socorros. E já saiu o bombeiro, já saiu a polícia, agora a polícia científica também tá lá. E é isso aí. Acho que agora vai liberar, né? O guincho ainda tá lá, o ônibus tá na pista, tá fechando uma das vias, né? Só que dá pra liberar uma mão, se for liberar, mas eu acho que primeiro os peritos, né? Os peritos que liberam. Já tirou um dos carros, né? Que é o Palio. Olha aí, ó. Vai passar aí agora, só o que restou, né? Infelizmente, aí, pessoal, ó. Vendo aí, galera? Então é isso aí, né? Já são 7h45 da manhã. Tiraram o carro pequeno já, ó. O carro pequeno já tá indo aí. A fila tá aí, ó. E é isso aí, pessoal, ó. Tá vendo aí? Tamo aqui ainda. Não tomamos café, os carros todos parados. Vamos aguardar pra ver o que é que vai dar aí, né? Tá difícil, viu? Mas eu acho que agora já vão liberar. Já mexeram no ônibus, já. Mexeram no ônibus, então tá lá embaixo. Eu não sei se, como tá dia, já não vai dar pra ver mais a sirene. Mas tá descendo aqui, tá exatamente aqui, ó. Beleza? Só pra deixar vocês aí posicionados, a gente vai aguardar mais um pouco aqui e ver o que que dá, né, galera? Porque não é fácil. O sol já saiu, graças a Deus não tá chovendo, porque semana passada até ontem foi chuva. E hoje, graças a Deus, tá essa bênção, né? Vamos aguardar mais um pouco e ver o que acontece, beleza? Então é isso aí, pessoal. A estrada não reserva alguma surpresa, né? Todos os carros estão aí adesivados, terapia. Gilmar tá aí, a gente tá aguardando. Não tem outro jeito não, tem que aguardar. Bom, galerinha, já foi liberado, agora são 8h05 da manhã. Foi liberado, como vocês puderam acompanhar, tirou o carro pequeno da pista, né? Vai segura. Tirou o carro pequeno da pista, o Gilmar tem que ser ligeiro. Aqui, não pegar do lado dele que ele deixa. Tirou o carro da pista, né, galera? E aí tá o ônibus aí, ó, como vocês puderam ver nas imagens do drone aí. Vai na frente, Reginaldo, vai. Agora a gente vai passar ao ônibus aí, pessoal. Visto de baixo aí, né? E não vai segurar pra vocês, Sebastião. É, todo mundo já era, engatou. Ah, só é complicado, né? Então a gente parou 4h18, agora são 8h05. Então deu quantas horas, Gilmar? 4, 5, 6, 7, 8. 4 horas, pessoal. Praticamente 4 horas parado aqui, né? E é isso aí, galera. Infelizmente... É a estrada, tragédia, né? Infelizmente é a estrada, né, Gilmar? Isso. Complicado, viu? Não é fácil não, pessoal. Olha aí a situação do ônibus aí, galera, ó.
fácil, né, pessoal? Não é fácil. E é um ônibus grande. BR-135, pessoal. Depois de Curveiro, a situação aí. O outro carro pequeno parou aqui, ó, mas já tiraram já, viu? E aí sobrou só o trânsito, pessoal. Muito trânsito. Infelizmente, é isso aí. Não é fácil, não. Pessoal, é isso aí, ó. Olha o trânsito que surgiu do outro lado, né? A gente, graças a Deus, liberou nosso lado primeiro, né, Gilmar? É. Primeiro liberou nosso lado. É porque é o terapia, né? Terapia na BR tem preferência. Liberou nosso lado. Olha o tanto de ônibus, pessoal. Olha, olha o trânsito. Olha a fila. Ficamos 4 horas, galera. 4 horas aí. O trânsito. Agora a gente vai sair aqui com cautela. Normalmente tem que sair bem de boa, tá, pessoal? Acabou, fim de faixa, não. Bem de boa, fim de faixa? É. Então deixa ele entrar de boa, né? É, porque ele anda bem, né? Agora a gente... Não é fácil, pessoal. Rodovia é complicado, galera. Rodovia não é fácil. Olha o trânsito aí, galera. Olha o trânsito, pessoal. Não é fácil, desde as 4 da manhã. Mas aí liberou. E vamos seguir nossa viagem em paz, com fé em Deus, tranquilo, né? Na cautela, como sempre. E a gente vai gravando mais pra vocês aí, viu? Esse foi o resultado aí, pessoal. Deve estar 4 horas de rodovia parada. Deve ter sido um trânsito muito grande. Olha aí, só tá dando pra ver o final lá, Gilmar. Liberou aí, pessoal, é isso aí, ó. Vamos lá, né, com fé em Deus. Vamos pra mais nosso destino aí. Beleza? Então é isso aí, galerinha. O vídeo é mais pra reportar pra vocês aí o que acontece na estrada. Mas a gente esperou de boa, né, Gilmar? Aí, tranquilo. Tranquilo, né? Esperando chegar todo mundo aí. Fizemos a nossa... Não tinha o que fazer, né, Danilo? É, tinha que aguardar. Tinha retorno, não tinha quando voltar, não tinha nada, pessoal. Então tivemos que aguardar, né? Aguardar até chegar a hora de liberar. Fila dupla, hein? Fila dupla. Paradinho. Não tem muito o que fazer nesses casos, pessoal. A não ser aguardar, né? Aguardar e ver... Tinha outra opção, né? Não tinha opção pra gente sair, retorno, nada, galera. Né? Só. Aí, só parar. Cara. Mais de 5 km, né? Mais, bem mais. Rapaz. Galera, olha o trânsito aí. Olha a fila, que congestionamento que gerou. Né? E muita gente aí com hora marcada, mas infelizmente é isso aí, né? Não é fácil. Rodovia. É complicado, galera. Complicado. Quantas horas vai ficar parado mais? 4 horas, sério. Faltou uns minutinhos pra estar 4 horas. E nós paramos 4h18, 5h18, 6h18, 7h18, 8h18 quase, né? Dá pra 4. Galera, então é isso aí, ó. Ficou até aqui, ó. O último carro tá chegando aqui agora, ó. Beleza? Mais pra frente a gente grava mais pra vocês aí. Bora que bora.